desafio de quem pegar mais peças e conseguir montar o maior castelo. Sim. E não pode derrubar também. Como vai conseguir e vai derrubar? É, pra valer, o castelo tem que parar de pé. Não adianta você fazer. Se derrubar, tem que começar do começo. Sim. Não adianta você fazer. Não, você pode montar ele e ele cair, não tem problema. Mas no final, você tem que botar ele em pé e tirar a mão. Ele tem que ficar em pé. Pra valer, tem que parar em pé. Tá. Senão vocês vão montar de qualquer jeito. E se ele ficar meio tortinho? Não tem problema. O negócio é ele parar em pé. É. E conseguir ficar mais alto ainda. É, o maior ganha. Maior, na maior torre vence. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e acompanha o vídeo até o final. Uou! Um, dois, três e já! Pra montar o castelo. Ah, mas tem que montar. Não, tem que montar. O importante é montar o mais alto. Ai, meu Deus.
o ruim da minha estratégia. Minha estratégia tem uma coisa. Tem que parar em pé, hein, Gabi? É? Fica de pé. Ai, problema que isso aqui não passa. Então monta outras peças. Deixa de lado. Deixa esse pra lá. Ai, meu Deus. Não encaixa! Meu castelo tá tudo torto, tá, gente? Não tem problema, tem que ficar em pé. Se não ficar em pé, ninguém ganha. Gente, eu peguei uma espécie ruim. Eu que peguei. Eu, então, não tem nenhuma encaixando. Aí acho que encaixou. Vira todas as peças no chão. Aí, mais fácil. Eu não tô fazendo minha estratégia. Põe as peças no chão, Gabi. É? Põe as peças tudo no chão. Aí. Ai, tá caindo. Neste momento agora, gente, tá muito difícil. Quando eu falo muito difícil. Meu Deus, tô perdido. Eu tô inventando coisa aqui. Ah, tá grudando o outro ali. Olha eu aqui. Gabi, olha pra... Ah, cara. Coloca aqui, ó. Eu vou deixar de lado isso aqui. Não. Ou encaixa uma na outra, não adianta. Eu sei, tá, né? Como ela colocou aqui? Não vai ficar de pé. Monta só de um tipo. Eu tô misturando um monte de peça aqui. Ele tá perdendo tempo. Eu sei que eu tô perdendo tempo. E eu também tô. Ai, tá caindo. E se cair? Tem que continuar montando. Tem que encaixar mesmo? Tá colocando em cima mesmo. Que eu vou comer nessa peça. Não tem tempo, né? Graças a Deus. Vai ter que ter tempo daqui a pouco, hein? Hã? Vai ter que ter tempo daqui a pouco, senão vocês vão ter que ficar arrumando isso aí. Ai! Senão vocês vão demorar. Nossa, a Gabi tá muito maior. Eu tô com medo. Ai, que eu fiz? Eu fui empurrada. Hã? Não é empurrada. Ah, vou burrar. Esse eu tô com medo. Ai, tá caindo. Tá torto! Meu Deus. Vai cair. Ai, meu Deus. Vem aqui, Pécio. Para de fugir. Ai, eu tô perdida. Eu também tô. Ai, agora vai começar a valer tempo, hein? Aqui. Vai valer um minuto, hein? Para o meu contar. Já? Vai começar a valer um minuto. Meu Deus, olha o meu contar. Não, olha o meu. Ai, caiu. Ó, a partir de agora tá valendo um minuto. Ai. Um minuto, hein? Ganhar. Um minuto, tá valendo. Pode começar? Não? Lógico. Ai, meu Deus. O que eu fiz na minha vida? Ó, 30 segundos. 30 segundos. Ai, não! O meu tá caindo. O meu caiu. Ah! Se você quiser largar dessa altura, você pode largar. Não! Dez segundos. Ai! 8, 7, a Gabi 6, ganhou! 5, 4, 3, 2, 1. Parou! E ainda caiu a última peça que ela montou ainda. Gente, eu perdi feio! Vamos ver lá o castelo dela, como é que ficou. Eu fui colocando morrendo de medo, mas eu fui. Gente, meu castelo Gabi. Da Gabi. Ficou horrível. Ficou. Um pé, mas ficou horrível. Quantas peças, Gabi? Ficou um monte de peça, né? Sim. Ficou bem alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 peças. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Gente, olha o meu montinho. Olha o meu montinho de fogo. Dela ficou só isso aqui, ó. Caiu tudo. Caiu. Gente, era pra estar maior, viu? Você podia ter montado aquela hora e ter largado. Deixava daquela altura lá mesmo. Mas às a, vezes Gabi a Gabi ia ganhar. Às vezes a Gabi não. Ela ia desesperar e ia deixar o dela cair. Ganhei. Tá bom. Então, a vencedora... Você pode desmontar pra jogar na piscina de novo? A vencedora foi a Gabi. O outro jogo que a gente fez anterior, a Natália ganhou de 2-0. Sim. E esse do castelo. E esse do castelo, quem ganhou foi a Gabi. Gente, meu castelinho, ele teve um probleminha técnico. Mas eu juro que eu vou melhorar. Então, até o próximo vídeo. Tchau!